O Marcão TV mandou assim no chat: Saulão, como participo da faca todo dia depositando no CSGONET? Ah, é muito simples. Deposita no CSGONET usando o cupom SONHO, você vai ganhar 40% de bônus no seu depósito. Depois você vem aqui durante a live, todos os dias sorteio de uma faca. Ontem foi essa Paracord, lindíssima. Hoje tá sendo essa Noma de R$1.900. Todos os dias um sorteio relâmpago. Survival, Crimson Web, Talon, Flip Autotrônica, Bayonetta Knight, AK-47, Case Hardened Factory New, Luva... Mais luva todo dia. Não é simples, é só você preencher. Depositou, preencheu, participa do diário. Ah, Saulinho, e do sorteio mensal? Sorteio mensal AK Gold Arabesque mais 10 facas Tiger Tooth, R$60.000 no total, sorteio do mês. Você pode participar do diário e do mês. E agora, clã? Ah, vou mostrar pra vocês uma parada que eu fiz hoje, tá? Bom, guys, vim aqui no csgo.net, depositei $450. $450 usando o cupom SONHO, deu... 630. Aí vamos fazer o cálculo aqui, ó. Foi aqui, o primeiro tiro que eu dei foi nessa Glock aqui. Essa AK tinha sido ontem. E não veio com 2%. Não quis vir. Ó, 30. 630, 600, 570, 540, 510, 580... Não, 480, 450. Ou seja, o bônus foi inteiro embora aqui. Aí eu tinha depositado 450, entrou no saldo real. Falei, mano, vou dividir esses 450 em 10 tiros de 45. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No último tiro eu ganhei a Glock Fade. E na bita, viu? Eu precisava de 98283. Veio 98287. E aí ganhamos a Glock Fade. Já está aqui no inventário. Veio com esses 4 adesivos do unicorno. Unicorno, né? Não sei se vou raspar, não sei se vou deixar. Só sei que essa Glock vale mais de R$10.000. Porque o preço da encomenda dela é R$9.800. Essa Glock que vale mais de R$10.000. O preço da encomenda é 9.800. Só diga uma coisa, csgo.net, cupom sonho 40% de bônus. 45%. Só pra vocês terem uma noção de como que tá a forra hoje no csgo.net usando cupom sonho. Primeiramente, Rafa. Eu tinha postado o sorteio diário aqui, o Rafa veio e respondeu. Saulão, o que falar desse cupom sonho? Alp Fade de $1.000, Bowie Fade de $322, Karambit Blue Steel de $600, Bowie Fade de $322 e Bayonetta Fade de $1.176. E aí, ó, ele falou aqui, ó, sem contar que o cupom sonho ainda vai dar a chance de render mais alguma faquinha no sorteio. Exatamente. Duvido conseguir isso na minha conta zicada. KKK, consegue, vai? KKK. Esse duvido virou uma forma de você mendigar sem ser mendigo, né, velho? Porra, duvido tu me dar essa faquinha, mané. Vamos lá, guys. Agora eu vou entrar na conta do inscrito que ganhou ontem o sorteio de $100. Todo mundo sabe, pode dar muito bom no CSGO.net, como pode dar ruim. Então, o que a gente vai fazer? Vamos garantir pelo menos uma skin pro inscrito. E eu acho interessante a gente abrir a caixa coverage, que é pelo menos uma skin da raridade vermelha que o inscrito vai sair. No mínimo. Para, legal, uma M4A4 Emperor de $12. Show, tá ligado? E foi com o bônus, tá ligado? Foi com o bônus. A gente depositou 100, já ganhamos uma M4 Emperor top. E a gente tem as caixas gratuitas aqui também. 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dá pra abrir mais uma caixa covert de graça pra ele. Tamo com os mesmos 100. Ai, podia ter parado nessa Capio Injector, né, mano? Deu uma Royal Paladin. Não faz nem muito sentido a gente pegar essa... Ah, legal. Ah, que merda. Eu achei que ia dar a opção de eu trocar por outra skin, velho. Ah, agora tu tem duas M4A4, irmão. Vamos lá, agora o que a gente vai tentar ganhar pra ele? Uma luvinha, velho. Uma luvinha, porra, mais basicona mesmo, só pra falar, porra, ganhamos uma luva. Pá! Pá! Mano, não sei porque eu tô confiando que vai vir com esses 5%, velho. Era pra ter sido teia agora, velho. Dá uma olhadinha aqui no Provebs. 68, 58, 29. 68 pegaria. Pá. Pá.
Pum. 23, 37, 94! Pá. Pá. Pum. Ah, tentei pegar nesse pum, tá? 15, 53, 52. Vai ter que ser o Tei, velho. Tei! Ai, tranquilo. Tranquilo, tranquilo. Tá lá, velho. Podia ter pago naquele 94, né? Pra gente não ter que dar o tiro. Ganhamos 70 dólares. Então, mano, pra gente sair no valor que a gente entrou aqui pra ele, a gente tem que buscar uma skin de uns 30 dólares. Vamos buscar, velho. Agente TR... Uns agente TR. Ó, oh, aqui, ó. Sir Blood. Oh, acabaram de ganhar uma faquinha na caixa. Saulo, pega o Doctor. Ô, oh, irmão, esse de 20 dólares já tá difícil de pegar. Imagina o Doctor. Doctor é mais barato? Doctor é. Inclusive já pagou o Doctor. É, o Doctor. Doctor que é o bom. Aí, mano, pegamos uma luva, uma M4, um agente. 9 tentativas de 1 dólar. Nossa, mas é... Mano, é entre uma tentativa de 729 ou 10 de 0,73. O que vocês acham mais legal? Uma de 7, né? Então vai. Acho que era melhor mesmo 10 de 0,73. Pô, mas tá bom, velho. Ganhamos pra ele aqui. Saímos um pouquinho no prejuízo se você for colocar na ponta do lápis. Porque, ó, 10... 20. Só que tem mais alguma coisa aqui, não? Não, é só isso mesmo. Ó, 12, 60, 80. Eu não sou bom de cálculo, não, velho. Na moral, ainda mais que esses números tudo picado. 75 e 23. A gente depositou 100 dólares pra ele, saímos com 75 e 23. Pra ele foi muito good. Foi um profit maravilhoso. É, se tivesse sido você, ele depositando, ele sairia 25 dólares no prejuízo. Se você for ver, pelo risco, foi bom, foi bom. Parabéns aí, Luvinha, agente, M4, outro M4. Aí, ó, essa M4 aqui, pelo visto, não vai vir. É até melhor que ela não venha, porque, pô, pegar duas M4 à toa, assim, pô. E a Luvinha deve chegar daqui a pouco também. O agente já chegou, esse M4 você solicita. Ai, velho, deu bom demais no final das contas. Só recapitulando aqui, mostrando novamente o que o inscrito conseguiu ganhar hoje, que foi surreal. Alp Fade, Bowie Fade, Karambit Blue Steel, Bowie Fade, Bayonetta Fade. Deixa eu ver quantos dólares dá isso. 3.300 vezes 5. Mais ou menos... O dólar tá um pouquinho abaixo, né? Vamos tirar 500 reais aqui. Mais ou menos 16 mil reais, velho. CSGO.net, cupom sonho, 40% de bônus no seu depósito.